Ninguém reportou. Mano, ele matou em um lugar bem, mas bem difícil. Aqui. Pera, deixa eu fazer o teste. Pira! Mais um vídeo. E hoje estamos aqui, mais ou menos, 12 inocentes contra um impostor. E é isso. Vamos ver o que vai acontecer aí. E eu não deu 15 certinho no vídeo, então saiu assim mesmo. Eu não vou fazer clickbait porque não é 14 inocente certinho. Então é isso. Falou, bora pro vídeo. Simbora. Tribulante. Não temos 15 certinho. Estamos no airship. Não temos 15 certinho. Mas, né? Mais dá pra aqui. O tema é esse. Ver se eu consigo ir um 15 certinho. Beleza. Se eu conseguir, já não sei também. Porque eu não sei em que lado os vídeos estão gerenciados. Mas bora aqui. Sabotar a luz, não deu nem pra sabotar. Tem um impostor. É só um. Contra... Acho que é 11 tribulantes. Onde? Londres. Nem vi quem foi. É. Às vezes também pode acabar não vendo quem matou, assim. Beleza, de boa. Preto. Reportou. Sei não, cara. Como tem? Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. É. 12. É. Então tem 11. Ainda vai tirar. Vou votar no preto só porque é um amarelo claro. Falou que era ele. Eu vou votar. Vou confiar. Ah, se eu fui. Já a pessoa foi impostor contra 11. Não, se eu for. É sorte e azar. Porque é eu contra 11 pessoas, 12, 13. Entendeu? Praticamente isso. Um impostor contra 10 pessoas. Um impostor entre. Beleza. O que for mais máximo aqui, eu vou colocar no. Como? Te duvido. Ficou pra trás, tadinha. Ficou pra trás. Beleza. Consertaram a luz. Vou fazer minhas tasks. Como tô fazendo as tasks? No chip eu não foco muito nas tasks, né? Deixa eu pro outro lado. Eu fiz essa task. De boa. Desce. Ah, tá brincando demais. Ai, esse laranja claro. Laranja claro. Ah, amarelo claro. Tô todo bugado. Ai, coral. Olha o coral ali. Deixa eu ver se alguém morreu. Não, ninguém morreu. Pera, o amarelo morreu? Olha, o coral acabou de morrer. Foi o coral, não. O rosé. O rosé acabou de morrer. Calma. Ai. Terminar essa tela. Então, não deram selfie até agora. Tem que achar o corpo dele, velho. Luísa. Beleza. Vermelho escuro passou ali pra cima. Ai, eu tenho que achar o corpo. Onde será que tá esse corpo, cara? Que alguém morreu. Eu sei que alguém morreu. Ai, velho. Ué. 1, 2, 1, 0, 4. E 2, 1, 0, 4. Pronto. Ai, cara. Deixa eu ver se não tem nada aqui. Postou pra ser esperto matar aqui. Aí eu não acho, né? Elétrica. Sai aqui, preto. Sai daqui. Eu confio no preto desde o início, cara. Ninguém reportou. Mano, ele matou em um lugar bem, mas bem difícil. Aqui. Pera, eu vou fazer o teste. Pera. Isso.
esperava eu fazer a task. Espera. Eu só ia terminar a task. Eu só ia terminar a task. Ah, cara, devia ter deixado eu terminar a task. Não, por favor. Não. Cara, eu vou ter preto. Qual task? Desentupir o vaso. Vou ter preto. Pior que eu acho que vão votar em mim. Só essa. Só essa. Só. E me votar em mim. Ah, cara, eu devia ter reportado o corpo. Aí, velho, falei que não era eu. Sempre me tiram. Sempre me tiram. Falei que não era eu. Ah, cara, só ia fazer essa task aqui, ó. Eu só ia fazer essa task aqui. Terminei essa task. Eu acho que eu vou terminar essa task aqui. Eu vou ver. Tristeza, velho. Que tristeza, sério. Deixa eu ver. Terminar essa task aqui. Fazer essa task aqui, quer dizer. Pior que eu não sei quem é. Eu não sei quem é o impostor. Eu acho que não é Rosa, entendeu? Mas ele, assim, me acusou assim. Pode ser ele, né? Ah, Luísa. Sabia que era Luísa. Ah, Luísa. Ah, Luísa. Ah, cara, é a Luísa, velho. Cadê? É a Luísa. Luísa, é a Luísa, cara. Ah, eu acho que a Rosa vai votar no vermelho escuro. Eu acho que a Rosa vai votar no vermelho escuro e nós perdemos, velho. Onde vocês estavam? Vocês estavam. Bora ver se alguém falar alguma coisa. Eu tava na sala de reunião. Beleza. Eu fazendo a task do chuveiro. E você, Luísa, fazendo teste do chuveiro. Se ela olhou aquele negócio lá. A Luísa tá ferrada. Se ela usou aquele. Viu aquela lá. Bora ver. Bora ver se a Cami. A Cami devia ter olhado aquele negócio lá depois reportado. Depois perguntar onde cada um tava. Entendeu? O corpo estava na sala da admin. Não tava na admin, não, gente. Não, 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 Cami. Não perdemos. E você, Rosa? A menina acabou de falar. Encontrou o corpo na admin. Nem a admin é. Encontrou o corpo no lugar lá. E ela tava lá. Onde encontrou o corpo? Meu Deus, hein, Luísa? Vai perder. Vai mesmo. Vamos perder. Vota, Luísa. Vota, Luísa. Beleza. A Luísa voltou. Eu voltei aqui. A Luísa voltou. Quer dizer, votou. Votou no preto e perdemos. Demorou um ano só pra votar no preto e ganhar. Ainda falou aqui, ó, self-report. Ah, que tristeza, mano. Que tristeza. Beleza, tribulante. Agora, 14. Eita, caiu. 14 jogadores. Então é um impostor contra 13 inocentes. Ah, moleque. Ai, sai daqui. Ah, sai daqui. Beleza, bora fazer as testes aqui. Só tô rodando, né? Sai daqui, Eric Carr. Nem Eric Carr, é a roupa do Eric Carr. Ah, sai de perto de mim. Por favor, não me matem. Por favor, não me matem. Assim, partidas assim são mais longas. Então eu vou cortando, gente. Assim, nas tasks, eu vou cortando assim quando eu chego nas tasks, assim. Entendeu? Porque senão o vídeo vai dar 22 minutos. Assim. E. Não, né? Não dá pra gravar um vídeo de 22 minutos. Beleza. Bora ver aqui. Ver se alguém já morreu. Ó, ninguém morreu.
O rosa foi o Kikitu. Beleza. Ah, ele vai me matar. Arquivos. Ó, tem o upload. O download, quer dizer. Ó, tem o zona. Ah, Rosé. Cadê? Sempre morro. Ou me expulsam. Ou eu morro, ou me expulsam. Ah, falei. Mano, esse ano tava muito suspeito, cara. Esse ano tava muito suspeito, velho. Ah, eu vou mais uma, vai. Bora mais uma, galera. Vai que a gente é impostor, né? Sim, bora. Agora eu fui com 12. Vai diminuir, né, cada vez, né? Agora fui com 12. 12 tribulantes. Queria ser impostor aqui, ia ser bem legal. Mas, né? Simbora, simbora. Ah, mas se eu posso matar. Se me matar aqui, eu acabo o vídeo. Ah, eu tive que ir mais uma. Nossa, vou ter que cortar muito pra não ficar coisado, ficar grande o vídeo. Beleza. Beleza, posso subir aqui. Posso subir aqui e fazer o lixo. Ninguém reportou. Beleza, até agora nada. Até agora. Eu achei que era sangue. Isso aqui é a cor vermelha. Coçou. É, ai. Bem capaz de alguém passar aqui. Vral. Ah, não, esqueci. Que eu só vou fazer isso aqui que é mais rápido. Sério, meio, sério, meio, sério. Onde? Branco. Por quê? Já? Mas já? Mas já? Eu vi matando. Aí não dá, né, branco? Ah, já, cara? Meu Deus. Tá, né? Voltei branco. E foi de base. Foi de base. É isso, deixa eu ver. Foi ejetado. Não mostra. E era o impostor. Ah, é difícil, cara. É muito difícil assim. Com 11, 10 inocente. Então é isso, galera. Esse foi o vídeo. Se inscreve no canal, dislike. Obrigado por assistir esse vídeo. Entra no meu servidor Discord. E isso. Se inscreve no canal, dislike. Falou!